novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje nós temos a alegria de ter conosco Eloísa Pires e vamos falar de um assunto e será uma série de programas porque é sobre o livro Evolução em Dois Mundos psicografado por Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. Como o tema é interessantíssimo e nós não teríamos tempo então pouco é, tão pouco espaço nós vamos fazê-lo em três programas Heloísa que bom você está conosco hoje e falando sobre este livro esclarecendo tirando dúvidas é, evolução em dois mundos é um livro que precisa ser estudado Nossa né? e como as pessoas ficam com medo de palavras. Existem termos próprios da especialidade médica, da biologia, mas nós temos que penetrar no conteúdo, que é brilhante, é um convite à evolução. Sinto-me feliz em homenagear o querido Francisco Cândido Xavier. Heloísa, existem alguns. Indivíduos que se dizem espíritas, que denigrem a obra de André Luiz, psicografada por Francisco Cândido Xavier. Você que diz sobre isso? É um absurdo. Não são espíritas na realidade. Não estudaram Kardec na interpretação verdadeira e não compreendem a doutrina. Herculano Pires respeitava profundamente a obra de André Luiz. E alguns que se dizem fãs e estudiosos de Herculano querem dizer que é perigoso ler André Luiz porque querem substituir Kardec por André Luiz. Tolice, Kardec é a bússola. Mas André Luiz é a luz que ilumina essa bússola para compreendermos melhor os ensinamentos de Jesus de Nazaré. O livro Evolução em Dois Mundos, do qual tratamos hoje, visa desenvolvimento apenas intelectual? De forma alguma. O querido André Luiz diz assim, que ignoramos como exterminar sombras de corações angustiados, tirá-los de verdadeiras poças de lágrimas. E alguns corações angustiados se entregam à delinquência. Este livro convida-nos ao crescimento, ao progresso, à compreensão da misericórdia de Deus na construção de nós mesmos do nosso corpo físico. E hoje existem tantos corações angustiados, não Heloísa? Que se, é triste o momento os jovens Ainda hoje estava vendo no jornal que mergulham nas drogas, no álcool. Jovens universitários fizeram uma festa e caíram de bêbados, foram quase em coma para os hospitais, porque não veem a luz da nossa continuidade, da nossa imortalidade, da nossa grandeza espiritual. O que é fluido cosme? Ah, esse capítulo de André Luiz é lindo. E nós casamos esse capítulo com a gênese de Kardec, mostrando que a preocupação maior de André Luiz é caminhar de mãos dadas com Kardec, com o trabalho da equipe do Espírito da Verdade. Fluido cósmico universal, diz o querido André Luiz, é o austro divino, é o pensamento do Criador. Nele vivem constelações e sóis, mundos e coisas como os. Peixes mergulhados no oceano. Olha que divino! E depois ele fala que as inteligências divinas, os espíritos maiores, agem sobre essa energia. E a Gênesis diz: construindo tudo que existe de material e de semimaterial, menos o espírito, que é individualização do princípio inteligente. E Kardec diz: sobre ele age o pensamento de Deus, as leis de Deus, formando a matéria mais ou menos condensada. E André Luiz lembra Paulo: em Deus estamos, em Deus nos movemos. Então, fluido cósmico é também universal abrange outros planetas, estrelas. Isso, esta é a grandeza da obra de André Luiz. Como no trabalho de Kardec, é um convite à transcendência, arrancar o indivíduo do ficar focado no barro da terra é o interexistente. Ele diz assim: uma grande cidade, a nossa galáxia é uma grande cidade no meio a outras imensas cidades, todas construídas por essa energia cósmica, esse fluido cósmico universal, esse austo do pensamento do Criador. Que bonita! É linda, é poesia. Você falou em cidade. Como as inteligências do mundo espiritual conseguem construir cidades, constelações estelares, galáxias e os necessitados? Como constroem as regiões dos necessitados? Elas estão também lá? Olha que interessante. Ele diz assim. Constrói agindo as mentes superiores sobre os corpúsculos. Ele diz: não podemos definir corpúsculos no nosso atual estágio de evolução. Se ele diz isso, imagina nós, o nosso estágio de evolução. Mas as mentes superiores agem sobre essa energia cósmica, construindo cidades. Casas, árvores, aquilo que desejam. Mas André Luiz também nos lembra, sobretudo no livro Libertação, que dá as mãos ao céu e inferno de Kardec, que as mentes inferiores necessitadas, todos nós agimos sobre essa energia, construindo consciente ou inconscientemente aquilo que desejamos. É um convite a orar e vigiar de Jesus. Vone Pereira, no seu Devação do Invisível, também lembra a nossa capacidade de co-criar sobre a criação divina. Não podemos imitar Deus, André Luiz diz. As criações dos co-criadores nossas e mesmo da espiritualidade superior são transitórias, se desgastam. Só Deus é o grande criador. Nesta criação, quando nós estamos, por exemplo, interligados à Terra, com o chamado céu, universo, nestas criações nós podemos atingir esferas mais elevadas se aqui não somos elevados? A gênese é clara: fluidos dissemelhantes se repelem. O maior pode vir até o menor, o menor tem dificuldades. É aquela alegoria linda de anjos, na alegoria de Adão e Eva de anjos com espadas brilhantes que impedem a volta de Adão e Eva. Então há uma incompatibilidade fluídica. A forma como esse fluido universal se condensou nas esferas nas dimensões melhores é completamente diferente da forma rude com que ele se condensa nas esferas onde habitamos. Aquele que não é espírita tem uma dificuldade muito grande é, em falar em corpo. Espiritual. O que é corpo espiritual, Heloísa, e qual é a sua constituição e função? Porque acreditam, o corpo também lá permanece corpo. É assim? É lógico, é um corpo, é um corpo energético, é o corpo espiritual. O próprio apóstolo Paulo usou esse termo. Semeia-se o corpo animal, surge o corpo espiritual. Os egípcios falavam no K, a parapsicologia fala no corpo bioplásmico. E esse corpo espiritual, diz a parapsicologia através do russo Vassiliev, é formado em parte de plasma físico e em parte de energia desconhecida que é o que Kardec diz. O querido André Luiz fala num campo eletromagnético que depende, cuja frequência, cujas possibilidades. Novamente, o convite ao crescimento. Depende do merecimento de cada um. Construímos o nosso corpo espiritual de expressão. Aqueles que vibram numa forma mais luminosa constroem corpos belíssimos. Os necessitados os constroem em necessidade. E muitas vezes dizem os parapsicólogos russos em experiências além da cortina de ferro, quase que mutila o corpo espiritual, que apresenta manchas quando o pensamento menor é uma constante que se expressa em doenças no corpo físico. E Kardec diz: no perispírito encontramos a chave de inúmeras moléstias. Então, André Luiz está no contexto espírita de forma brilhante. Aquele que nega a importância da obra de André Luiz, de Emmanuel, trabalho de Chico, na realidade não é espírita. Essa comprovação científica destas informações da, da obra de André Luiz deveria ser estudada ou mais estudada dentro das casas espíritas? Eu hein, acho. Ficam, às vezes, perdendo tempo com obras ditas modernas que apresentam ideias bizarras, tolices. Vamos estudar aquilo que deve ser estudado. Então, pega esse livro ímpar e pega um livro que saiu agora, do Dr. Norman. O cérebro se transforma. Pela ação do pensamento, ele conta casos em que o indivíduo consegue voltar a enxergar, se cura de problemas vários. A plasticidade do cérebro permite a cura. E André Luiz explica por quê. Porque a mente age e dirige as células do corpo físico, depois de agir sobre todo o corpo espiritual. É atualíssimo. Concorda com o livro de Oliver Sacks? Estou oh, citando escritores não espíritas. O homem que confundiu sua mulher com o chapéu e um antropólogo em Marte. Então é um livro que nós chegamos na Saraiva e podemos pensar livros de ciência sobre o cérebro, sobre a importância do pensamento, sobre o equilíbrio emocional, os de Daniel Goleman, por exemplo, e falamos, nossa, naquela época André Luiz já apresentou isso com mais propriedade, porque ele não ficou focado no barro, ele olhou o homem no corpo físico e o homem no corpo espiritual. Você falou Homem no Barro. Como teve início a vida no nosso planeta? Ah, também é um capítulo magnífico que concorda com o livro atual, Equilíbrio e Desequilíbrio, de um biólogo, Henrique Rodrigues, que não é o nosso, é um biólogo da USP. E a André Luiz, antes dele, falou que havia uma fornalha, a terra era uma fornalha. Quando ela esfriou, as condições foram favoráveis, surgiram os mares mornos e uma geleia cósmica envolveu a terra. E dela verte, diz André Luiz, a mônada, a semente do espírito, concordando com o filósofo alemão Leibniz, que diz isso mesmo: a mônada, a semente do espírito. E nós somos essa mônada, que diz André Luiz, assim como a semente do carvalho a bolota. Traz o arquétipo da futura árvore, nós trazemos o arquétipo do ser magnífico em que nos transformaremos. Quais as primeiras formas de vida? É uma pergunta, sim, que muitos é, ditos ateus, não religiosos, estão querendo confirmação. E a ciência, falando sobre essa mônada que verte a filosofia, a ciência, nos mares mornos, o crescimento dos indivíduos através da seleção das espécies, o enriquecimento do indivíduo nos convida a pensar que existe algo além do corpo físico, porque como poderia nós que nos iniciamos, como diz Augusto dos Anjos, nos vírus, bactérias, protozoários, nós que dizem Luiz Vertemos nas primeiras expressões de vírus, bactérias, e fomos num crescendo, concorda a gênese de Kardec, dos eumintos ou vermos intestinais, crescendo até os insetos, pássaros, mamíferos, entre os quais o homem se situa, se não houvesse um renascimento, uma acumulação de experiências. Haveria, cada, depois de cada morte, um cessar de vida. E tudo teria que se iniciar nos vírus e bactérias. Seria uma perda de tempo. Nossa Se senhora. nós não crescemos, no, dando uma continuidade, imagina perdendo esta continuidade, né? No, no, a Terra estaria parada, estagnada. Parada. Vírus, bactérias, protozoários só. No processo de evolução da Terra, como ocorre o desenvolvimento da razão? Item lindo de evolução em dois mundos. Faixas inaugurais da razão. André Luiz nos diz que o ser vai através, até chegar ao homem da idade da pedra, vai acumulando experiências, vai automatizando, eu diria assim, processos psíquicos, vai aprendendo da necessidade de sobreviver. Ainda assessorado pelos arquitetos divinos, pela espiritualidade superior. E quando essa aprendizagem se desenvolve, ele também vai começando a raciocinar melhor, desenvolvendo a memória, a capacidade de reprodução, as habilidades que permitem a inauguração do raciocínio, a faixa inaugural da razão. A razão, lembra Pires, em Introdução à Filosofia Espírita, que se desenvolve através das experiências do sentido, na aquisição de conceitos que, como diz Kant, são as categorias da razão. Então, André Luiz dá mão a todos os pensadores maiores, espíritas e não espíritas. É interessante estudá-lo realmente acompanhando com outros livros, até aqueles que muitas vezes querem denigrir a imagem, porque você criticando, você vê a luz. É verdade. Não é? É, você tem Deviam fazer isso, pegar outros livros, pegar os livros fundamentais de Kardec, os livros de Herculano, de Diolindo, de, de Jorge André, e eles vão dizer, não, mas esse livro é fabuloso. Como o autor explica... O que ele chama de Elo perdido. Ah, elos isso perdidos. também como ajuda até a ciência oficial. Pois é. Porque a ciência diz como um homem quase macaco se tornou um homem que já pensava. É. Aí o querido André Luiz diz este homem quase um macaco foi levado para o mundo espiritual, trabalhado nos órgãos de fonação, o larígio profundamente trabalhado para que ele conseguisse a articulação das palavras. Perfeito. Ele já se expressava o indivíduo da terra através da mímica. Os animais inferiores se comunicam através da através terra. De, de uivos, de, e o homem precisava um trabalho maior nos órgãos de fonação para conseguir articular a palavra que provoca um grande desenvolvimento do pensamento, embora a própria palavra expresse já um desenvolvimento maior do ser através de espírito. Você falando em palavra é, é muito comum se nós prestarmos atenção, se ficarmos muito estressados, a pessoa atinge a voz, a palavra, a, a, como o pensamento pode agir. Nas cordas vocais, uns ficam roucos, outros tossem. A, a, a pessoa perde a, a palavra. Nossa, a razão não é? E às vezes, por problemas do passado, nasce com dificuldades imensas. Como o pai da Rainha Elizabeth, da Inglaterra, é... tem aquele filme, O Livro Lindo, O Discurso, o Discurso do, rei. do Rei. Ele passou uma encarnação lutando para corrigir. Problemas que ele trouxe provavelmente de um passado. É, a voz está muito relacionada. Realmente nós observamos, por exemplo, é, em várias raças de animais, o cão. Ele não fala, mas ele expressa a vontade, o sentimento o que ele quer. Através do som que ele pode emitir, não é? E você entende. Entende-se. É, a minha filha tem duas tchuau e uma delas dá ordem, que ela quer biscoito, um biscoito próprio. Ela chega e. Ao... Nós sabemos quando ela quer biscoito, claro. quando ela quer sair, que coisa. Ela tem o pensamento, então a articulação, a palavra foi levada para ter. Este exercício para que o homem pudesse falar. É, porque desenvolve a capacidade de um pensamento coerente, contínuo. O homem da caverna, ele uivava mais do que falava? Provavelmente, né? Uns sons diferentes, né? É porque a Constituição dele ainda não é. tinha não é aquele desenvolvimento maior, era primitivo. Era um não? homem rude, é que coisa não é lindo, Nena? É. Meu, como tem coragem de falar que essa obra não ajuda? Meu Deus, não leu? É, e dizer ah mas nós não podemos ser oriundos é, do macaco ah, do outro, é. mas meu Deus e eles naturalmente ficam no mundo à parte? E a ciência não prova que o nosso DNA é igual do macaco, do porco, do rato. É. Então somos irmãos, como dizia São Francisco de Assis. Não adianta orgulho, pretensão, mas somos anjos é. adormecidos. Que importa a roupa física, importa a luz que nós somos. O que desenvolvemos primeiro? O corpo físico, como você disse antes, ou o pensamento, para ter a razão? É. é. André Luiz mostra que, primeiro, o ser está inconsciente. Ele é auxiliado pelo pensamento dos arquitetos divinos, como ele diz tão lindamente, da espiritualidade superior. Até que, através de todas as experiências repetitivas pelas quais ele passa, ele vai conseguindo a se situar melhor do mundo primeiro, como uma consciência fragmentária flashes de pensamento até desenvolver esse pensamento contínuo que caracteriza o ser humano. Então, estando aqui na Terra e acreditando que nós iremos é, para o mundo espiritual e viver este mundo, como é o nosso exercício de pensamento aqui, como encarnados? Como deve ser, Heloísa? Exatamente a função. Da doutrina espírita, da obra de André Luiz e da obra de outros grandes pensadores, despertar em nós a compreensão de que não somos seres de carne, de que essa expressão maravilhosa em que estamos agora nos permite a transformação em seres espirituais e, mais tarde, em arqu arquitetos divinos, auxiliando aqueles que se iniciam na grande caminhada. Como ocorre a automatização fisiológica? Aí ah, eu também achei. Esse, esse item também é, é muito bem explicado. Da repetição dos atos necessários à sobrevivência, auxiliados pelos seres espirituais, da repetição da necessidade de respirar, do funcionamento do coração, o que no início é realizado com o auxílio de espíritos maiores, mas também. Tarde, se expressa num aprendizado que permite a automatização. Por exemplo, nós não precisamos pensar: ai, meu estômago precisa funcionar, meu coração, meu intestino. Todas as experiências vividas através dos séculos se expressam num automatismo maravilhoso que às vezes quebramos por motivos vários, inclusive por incompetência emocional. Esta Incompetência emocional é que deve ser educada através deste exercício até de evangelização e de continuidade. Heloisa. Perfeito. Jesus veio nos libertar da incompetência emocional e só podemos nos libertar da incompetência emocional quando sairmos de dentro de nós mesmos, como amar, quando começarmos a amar ao próximo como a nós mesmos. Mas como podemos nos amar se somos indignos? Se sabemos que não estamos adequados para a evolução? Então Jesus veio através dos seus ensinamentos reapresentados por Kardec e por obras magníficas como de Emmanuel, André Luiz Ivone Pereira, Herculano de Olindo, ensinar-nos a arte de bem viver a arte de ser felizes, a arte de se tornar um indivíduo de bem, contribuindo para um mundo melhor. Mas o homem deste nosso século tem evoluído muito intelectualmente, mas desenvolver, educar instintos tem dificuldade. Muita, sentimos. porque ele não se sente como um ser angélico. Enquanto achamos que começamos no berço e acabamos no túmulo, a nossa visão é gozar, ganhar dinheiro, conseguir todo o conforto físico. Aí Jesus disse, Nécio, nessa noite virão buscar a tua alma. Então no meio espírita nós vemos os imediatistas que exploram a doutrina não é por mal, é uma fase de evolução. Nós somos crianças muito pequenas, fetos no desenvolvimento da razão. Mas outros ainda estão no berçário. Sim, Não entendem gente. que a finalidade da vida e da divulgação da doutrina é melhorar a terra e nos melhorarmos. Prepare-se, Luísa, que nós teremos mais assuntos para o próximo programa. Ai, mas olha, esse assunto eu passo a noite falando, hum, né? Obrigada. Até a próxima semana, se Deus quiser, com vida além da vida.